One more time. You're torturing daddy. Evan. Who you say? Dada, dada. Daddy. Dada. Dada. Tô colocando ele na conversa aqui, peraí. Vocês estão muito lerdo aí pelo jeito, hein? Se você fazer um vídeo sexta-feira, pra parar, hein? Ah, fazer negócio bacana aqui, demora 3 dias, é melhor fazer um mais ou menos. Tá corrido? Faz um vídeo aí, explica o que quer. Você faz um vídeo em 10 segundos, manda pra ela e já faz o um negócio dada. O negócio da torre é o seguinte, é um cara que eu não quero mais trabalhar com ele. Ele é um tipo de pessoa que ele é muito limitado. Eu amo ele não. Eu tô tentando colocar ele na ligação aqui, já vou esclarecer com ele o que, que você precisa. Porque, viu? É um cara que está com problema no sítio, na verdade ele dá pro bolo pra gente. Ele tem dificuldade, mas. I love you, daddy. Can you say daddy? Dada? Dada? Come on, say dada. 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 Não dá. Esse tipo de gente não dá pra gente trabalhar, entendeu? Tem que cortar. Todo mundo é ruim. Get ready. We're gonna go swim in the bathtub. It's too cold. They closed the pool. So okay, let's go to the bathtub. Our next special. Okay, this is not my name, but. Okay.
Is that a minivan? It is, so it's not. Anyway, we got three rows. This is a back row, that's a baby row, a mid row, and then the front. And it's actually kind of cool. It's got power doors. Do you fight? Oh my god! That's why the door's open. Yeah, but it goes to your head, really, back here. That's a slouch. Yeah. Is it kind of a little darker? No, it's not at all. Perfect. It's the same. Perfect. I wrote. Thank you, Ate. Gemma. And. That's kind of it. Sorry. Gabby's looking for an apartment in Virginia. Look at the Virginia guys inside and outside. It's really cool, actually. Thanks.